O que é, suas gandas bistes? O meu nome é e sejam bem-vindos a mais um vídeo que provavelmente nada trará de novo às vossas vidas. <laughs> What else is new? Desde 2011, que isto é sempre a mesma coisa. Portanto, um gajo fala, fala, chega ao fim, está falado, mas o dinheiro está no caralho, não é? Portanto, donativos, não é? Que isso é que era bom, Pô, nada, vê zero, não né? Um gajo tenta, mas estou a ver que em vez de ir para a Grécia, tem que ir de férias para Setúbal. E ver os golfinhos ali ao pé do McDonald's na Avenida Luisa Todi E eu não queria. Não queria porque a Grécia é muito mais fixe. Mas bom, adiante. De qualquer das formas, fica aí o meu endereço de PayPal. <laughs> Ora bem, pessoal, antes de mais, eu tenho aqui uma grande novidade. Ai, mãe! Vou ficar todos malucos da cabeça. Agora que vêm as férias. Está a decorrer neste momento um giveaway patrocinado pela Kinguin. Né? Esse monstro. Uh, do investimento, vê-se pelo casal ventoso uh, de um giveaway de três jogos que vocês podem ganhar e para isso só têm que mostrar a vossa xaroca e mandar uma nude para mim se fores gaja e boa, por favor, porque xaroca velha quer dizer, não é? Fiz mal a ninguém. Anyway, fica aí o link, vocês podem ganhar um Far Cry Primal, um Overwatch e um Total War. Warhammer, portanto são três jogos fantásticos uh, e pronto, aí o Overwatch no meio vai toda a gente ficar maluca. ai meu Deus, o que eu fazia com o Overwatch em vez de trabalharem não é? ali nas obras, agora com o sol a bater, não, ai ah, eu quero e, e, pumba, e vou dar assim um de borla, em vez de trabalharem não é? pronto, não interessa portanto fica aqui o anúncio tá aí, pumba, grande giveaway obrigado Kinguin Estou à espera ainda que me deem o Garden Warfare 2, porque eu não vou comprar isso à Ana. E, portanto, como disse uh, portanto, a, a um dos gestores, a Ana também é a vossa namorada. Porque quando fizeram um contrato comigo estavam a assumir todos os meus compromissos. Portanto, um dia, se eu não tiver nada para oferecer uh, aos meus sobrinhos, vocês é que vão ter que oferecer hein? e, se a Ana quer um jogo, vocês é que vão dar. E se a meio da noite, quando ela estiver grávida, ela quiser ser assim, um desejo estranho, quer cerejas com chantilly em spray? Vocês é que vão comprar! Porque esta merda não é assim! É uma parceria, é uma parceria! Espero que eles não vejam é, este vídeo. O segundo assunto, é, e certamente que algum youtuber já falou disto, mas eu estou-me a cagar porque, pronto, não é? Uh, não literalmente, porque estou no quarto e parecendo que não, uh, eu já sou desarrumado. Agora com o um cocó aqui no meio, ficava, sei lá, o canal do Headshot. E isto não é o canal do Headshot, é o meu quarto. Uh, adiante. Ai, Vera, Vera. Meu Deus, Vera. O onde é que andaste a minha vida toda? E vocês agora... perguntam. Porque... uou, oh, uou, oh, uou, oh, uou, oh, uou, oh, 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 morais. Mas quem é a Vera, meu? Eu conto-vos quem é a Vera. Um, eu estou muito indignado. E vocês. Oi, meu Deus, o Moraes está indignado. Isto é a primeira vez que o Moraes fica indignado com qualquer cena. Vamos estar atentos ao vídeo. É verdade, estou indignado. Porque a uh, Alexandria Vera, uh, uma gaja de 24 anos, uh, ficou grávida uh, de um aluno dela de 13 anos. para isto é inadmissível. E digo eu que é inadmissível então não é que a Vera uh, comeu o aluno assim do nada ai ah, tá, ah, ah, que é para ver aí para dentro que isto não tem problema nenhum mas oh Vera, mas tu és esparva Vera eu, eu, eu pensava que eras pronto, de qualquer das formas uh, eu assim, ah Vera, coitada deve ser uma uma gorda ganda loser. e quando vi fotos da Vera perguntei foda-se a oh Vera 13 anos, Vera? Porra, Vera! Então, Vera? Ah, ah, isto, isto é inadmissível! Fiquei muito a fudido, pessoal! Muito a fudido! E vocês agora já te pé a aplaudir! Finalmente, o Moraes tem aqui uma opinião que a maioria das pessoas concorda! É pá, não sei se é bem assim! Porquê é que eu estou fodido? No meu tempo. Ah, quando eu tinha professoras, e pronto, quando tinha essa idade, as minhas professoras. Ora ah, bem, como é que eu ia dizer isto? Imaginem ah, que um bulldog teve um filho com um cachalote. Normalmente, essa era sempre a, a professora que me dava aulas. Tinha cara de bulldog e corpo de cachalote. Ah, a mim nunca me calhou uma vera, meu! A única que era mais ou menos era a professora de ciências que andava sempre de mini-saia e tinha mesmo cara de porca e boa sorte a tentar descobrir quem é, porque eu faço a puta de ideia, mas ela era mesmo badalhoca. A gente até atirava os lápis assim para o chão, que era para espreitarmos debaixo da secretária. É verdade, isto realmente, agora que penso na cena, éramos grande badalhoques. Adiante! No meu tempo não havia veras! E porquê, pá? Tive uma vera na minha vida! Tá mal! Essa é que é a minha indignação! Agora o gajo a, gajo a comer, como a quem quer, pá! Então, o gajo é toda gira e toda gostosa! Obviamente que pronto, não é? O gajo de 13 anos está naquela fase em que tem uma ereção. De três em três minutos. Vai a Vera. Ah, olha, desculpa lá. Já que estamos aqui a falar, por acaso não me queres estroncar toda? Assim, sei como quem não quer a coisa. E o rapaz de 13 anos? Ah, não. Ah, deixa estar. Que eu agora vou ver vídeos de Minecraft e, e pronto. Não. Ah, o quê? Cona? Eu, adolescente, cona? Não, deixa isso. Não. Oh, Vera. Para, Vera. Claro que o gajo que comeu a Vera, não é? Quem é que não Vera! Eu não posso ser que comia Vera porque senão. Eu gosto de boedos, meus... É sério, eu tenho um, um, Eu tenho um orgulho nos meus colhões. É, é uma cena que me orgulho. Uh, e numa psia que não os cortasse. Porque imagina, os colhões aqui assim, junto às minhas pernocas. Até vou bater. Não sei se ouviram. É que estão bem! Tá, em cima da mesa. Se calhar fazia um biblo engraçado, não é? As pessoas até iam lá a casa e diziam: Olha, ah, dá é isto aqui no meio. É bonito. E olha, ah, são os colhões do meu marido que eu cortei por ele ter dito que comia uma gaja da América se porventura tivesse 13 anos. Portanto, é numa, uma cena, bué, tipo, é improvável impossível. Mas eu cortei na mesma e não dá jeito. Portanto, pessoal, se vocês tiverem uma vera, e isto agora é um. É um, é um conselho que eu vos posso dar enquanto uh, gajo mais velho, uh, que é a maioria de vocês, se vier uma Vera, não liguem ao couso. Ah! Ai, olha lá! Isso é mal. Não! Fodam a Vera! Come a Vera toda, meu! Aquelas. Eu queria ter tido a, a sorte de haver veras! Na altura não! Era tudo tipo grandes bichos! Com gajo, está bem, está. Tinha que comer, as colegas. Não havia veras. Pá, é assim: se uma vera vos aproximar, Ah, então, é, tá tudo bem. O tempo está muito gostoso, não está, aluno querido? E tu, Sim, sim, está. E contigo também está tudo, Sim, sim. Olha, vem aqui atrás. Talvez não com esta voz. Calma, Vera. Se for o Sr. Manel, já é um bocado mais difícil. Mas se for uma Vera, vem aqui atrás para eu te mostrar uma coisa. E tu, ah, é o quê? E ela, é a minha cona. Mas com voz fina, vocês vão, é pá, comam isso tudo, com força. É doenças e depois um gajo trata. Mas aproveitem. Pronto, era só isto. Mais uma vez peço para não partilharem este vídeo uh, com, com a Ana, não é? Até porque, pronto, este fim de semana. Vamos estar juntos. E eu gostava imenso uh, uh, de pachacha. Este. Se vocês não se importarem, se, se não vos fizer confusão, uma pachachita, pá, gostava. No, portanto, não me fodam, tá? Não me fodam. Fodam a Vera, não me fodam a mim. Um grande abraço. Este foi o vídeo mais estúpido sempre. foi